Do Renato para o Filipe Nobre, acabou mesmo e verifica-se aquilo que nós achávamos. David Ribeiro é realmente o grande campeão do Big Estoril 1. Filipe, tu dizias sempre que não eras o próximo a cair e tinhas razão. Boa noite e parabéns, é uma performance incrível, segundo em 242 jogadores. Boa noite, obrigado. Sim, contávamos a 4, quando caiu o quinto, passámos a 4, na brincadeira dizia o Nico que estamos a 4, apesar de ser o mais short, não ia ser o próximo a cair, e a profecia foi feita, faço a expressão. Joguei na FT, joguei ao início, um bocadinho ainda a ver o que é que... Testar as águas, o que é que a casa gastava, quem é que se queria aventurar ou não. Fui controlando e tentando gerir um bocado a stack, a vê-los cair, como se costuma dizer, para ver se tentar chegar ao pódio, era um dos meus objetivos. Consegui. Hoje, aqui, achei que tinha ficado em terceiro com aqueles oitos para Rei Valete, que fica e morto ao turn, e a seguir com o All-in de Dukes, e eles dão os dois call, e no flop o Nuno isola, vai ele all-in e o David acaba por foldar. Achei que quando ele faz o all-in, já fui. Achávamos todos. Já fui. E os Dukes aguentaram, aliás, aguentaram sempre, neste dia aguentaram sempre os Dukes. E pronto, e depois o heads up era uma grande desvantagem e o David estava carregado e com moral e com todo o mérito mereceu e ganhou. Parabéns ao David. E pronto. Olha, sobre este torneio já não tenho mais perguntas para te fazer, já te desejo os parabéns. Diz-me só quais são os planos para o futuro para irmos jantar. Os planos para o futuro é ver se eu consigo arranjar um representante que fale para mim, que o David já disse e já está orientado, que também não gosto de falar. E agora tentar recuperar o que perdi para o David no Omar. Justíssimo. É verdade, vamos agora saltar para o representante do David, vamos ver o que é que vem lá. Não percam a entrevista com o representante do campeão no Live Report para o KPT.com.